Tá, e o que que aconteceu, né? Que a galera tá comentando bastante. Tem esse cara aqui, né? O Manuel Redpill, que é o Thiago Schutz. Conhece, né, o Franscola? Tô ligado, tô ligado. Conhece, né, cara? Que ele é um cara, né, que ele comenta de coisas rap pill, né, cara? E cara, é um negócio assim que eu tô comentando hoje em dia sobre, eu tô vendo o corte, eu fiz a música propriamente dita, né, do single. Mas, tipo assim, é muito porque eu tô vendo um revival de um assunto que eu, sinceramente, eu achei que já tinha ido, tá ligado? Esses negócios, esses assuntos macho alfa, maneira de se lidar com a mulher, comportamento e etc e tal, pra mim parece assim, parece que a gente tá vivendo um revival de 2020 sem pandemia, tá ligado? Meio que 2023, 2022, a gente tá revivendo algumas coisas que não evoluíram por conta da pandemia. Porque, tipo, era aqueles caras, por exemplo, que falavam, betas? Vocês acham que eu sou beta, mano? Olha isso aqui, sabe aquele cara que tirou a roupa que eu zoei ele na internet e tal? O Alpha Spirit, tá ligado? Que ele fazia vídeo ficando 10 minutos parado pra melhorar o cérebro dele, pra ele usar pra pensar. Ele ficava, tipo, um dia inteiro parado, olhando pra frente, assim, que ele falava que ele precisava aprender a se concentrar e controlar a ansiedade, que é muito interessante, né? Mas enfim, é coisa de maluco. E falando sobre mulheres, etc e tal, e tipo assim, eu nunca quis mais falar sobre esse tipo de assunto, e eu falo, tipo, eu poderia ter falado muito mais, ter feito muito mais zoeira, entre aspas, do que eu acabei fazendo, né? O que eu fiz foi o quê? Reagir em live, alguns headcast e ter feito a música, né? Do Sigma Lifestyle, tá ligado? Porque, cara, eu já destrinchei muito isso aí em 2020. Eu fiz vídeo na época dos Peaky Blinders, eu fiz música do rap dos beta, tá ligado? Eu fiz muita, mas muita coisa naquela época. Que quando começou a surgir de novo, falei, ah, isso aí não vai durar, porque, pô, isso aí já foi assunto que... É um assunto que já foi, tá ligado? Não, tá ligado? É um negócio que só cresceu mais, mas cresceu tanto, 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 ao ponto que chegou no mainstream a um nível Globo, a um nível Folha de São Paulo, tá ligado? Que eu jamais imaginei. Que eu olhei pra situação também e falei, cara, ainda bem que eu falei desse assunto agora. Engraçado, né? Porque, tipo, saiu uma matéria ontem, no Brasil 247, não que seja muito relevante, né? Mas, enfim, é um portal mais normal, né? De gente comum, falando sobre Sigma, tá ligado? Que é uma parada muito de internet, e eu falei, pô, eu achei que eu já tava muito atrasadão, mas eu acho que quando chega assim, né, nesse patamar de já tá na televisão, assim, eu acho que realmente já tá saturado o bagulho, tá ligado? Mas enfim, o que que aconteceu? Esse cara aqui, ele é famoso por fazer vídeo, né? Aí ele tem um vídeo muito famoso, né, que é esse aqui. Eu tomando meu Campari e a mina tomando uma breja. Ah, mas se eu pegar uma breja pra você, você toma comigo? Eu falei, ah, mano, não vou tomar agora, que eu tô tomando Campari. Pô, mas você não toma comigo? Eu falei, mano, eu não tomo, entendeu? Então, assim, a mulher tem muita coisa, tipo, de tentar moldar o cara, tentar colocar o cara, tipo, debaixo dela. Mas, cara, não é na maldade, entendeu? É, tipo assim, é como se um teste, realmente, né? Tipo assim, deixa eu ver quanto esse cara segura a opinião dele. Quanto que ele segura o jeito que ele é, entendeu? Será que ele vai pegar essa breja só pra me agradar ou será que não? Ele vai manter, tipo, na bebida dele. E assim, são coisas pequenas. Eu quero assim, cara, obrigado, não vou beber hoje. Pô, mas só você não vai beber? Hoje eu não vou beber. Acabou, entendeu? Uhum. É o cara exercitar isso aí, ele começa a entrar um pouco mais nessa questão, tipo, da rebeldia, de ser um cara mais autêntico, de ser um cara mais original. Nego me zoa, tipo, paletó, brinco, caralho. Falou, mano, foda-se, entendeu? A roupa que eu quero usar, acabou. A roupa que eu quero usar e acabou. Eu falo assim, velho, se você me critica, se você não curte o que eu faço... Enfim, eu não vou entrar em detalhe nesse vídeo aí, porque eu acho que uma galera já viu esse vídeo aí, né? A questão é que daí, depois desse vídeo aí, veio uma moça lá do Instagram que fez uma brincadeira, né? Fez uma paródia. No podcast do Guerreiro Campa, eu resolvi fazer um curso para ensinar como as mulheres de valor devem fazer para agarrar seus alecrinos dourados. Golden Alpha Elephants. Eu criei o MG Town, Men Going Their Own Way, pretend. Homens indo pelo seu próprio caminho. Rumo à casa da mamãe. Movimento onde basicamente mulheres são os inimigos. Não todas. Somente aquelas com problemas emocionais. Hashtag prefiram as de plástico, hein, meu? Para nos conquistar, tem que se comunicar com os emojis oficiais autorizados pela NASA. Nosso drink predileto e nosso rostinho de macho. Parou, parou! Mulher com filho por aqui! Meu! Guerreiro Campa nenhum vai querer ser pai dos seus filhos, ô divorciada! Sai pra lá, sai pra lá! Só eu posso mamar! As feminazes peludas estão se mordendo com o nosso sucesso, meus alfas. Vamos fazer barulho, mano! Tá na hora de sair do armário e gritar pra todo canto! Eu sou misógina! Que adianta ser um guerreiro e não ter um dragão pra matar porque é minha mulher? Enfim, ela fez aí esse humor aí, muito bom. Personagem, pá, achei legal, achei legal. Deu muita view, né? Ela fez de novo, né? Meu, tamanha repercussão do meu podcast do Guerreiro Campa. Ah, esse aqui foi o primeiro. Não se relacione com mulheres de baixo valor. Valor, meus alfas. A mulher de valor não vai estar na balada virando um bombeirinho. Muito menos um bloco de carnaval. Enfim, ela fez esses vídeos aí zoando que ela faz um personagem. Muito bom, inclusive. Da hora. Gostei aí do sotaque e tal. Enfim. Aí o cara ficou muito bravo, velho.
Mas ele não ficou bravo, assim, no nível de boa, né? Se liga nisso aqui, tá ligado? Ele ficou bravo ao nível... Atriz Lívia Lagrado mostra ameaça de morte que recebeu do coach Thiago Schultz. Posso postar vídeo debochando de homens com discurso misóginos. Aí ela fez um vídeo lá zoando e o cara falou assim, você tem 24 horas pra retirar seu conteúdo sobre mim. Depois disso, o processo ou bala. Você escolhe. Qual que é as ideias desse cara, velho? Cara, era melhor ele ter feito um vídeo falando sobre ela, tá ligado? Não sei, cara. Cara, sei lá, responde, tá ligado? Tipo assim, isso aqui é muito aquela... Tipo, não querendo comparar, tá ligado? Mas é tipo... Cara, se você ameaça uma pessoa, seja ela de processo ou de morte, né? Morte é pior, né? Porque daí vira caso de polícia, ela fez até um boletim de ocorrência. Mas tipo assim, ameaçar de processo já, cara, tu só vai se fuder, tá ligado? Tua moral vai ser uma merda se tu ficar ameaçando de processo. Uma coisa pior. Aí saiu na Globo aqui, ó. Atriz registra boletim de ocorrência após receber ameaça de morte. Olha onde chegou o bagulho de Red Pill, velho. Aí a atriz e roteirista Lívia Lagrado relatou ter registrado boletim de ocorrência em São Paulo após receber ameaça de morte pelo coach influencer Thiago Schultz. As ameaças foram enviadas por ela. Blá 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 blá. Aí tá lá o vídeo dela. Aí tá, você tem 24 horas. Aí, prepare bons advogados, porque eu vou arrebentar todos vocês. Show de bola, hein? Aí ele ficou tentando ligar pra ela que nem um maluco, que nem um doido. Enfim, o cara completamente surtado, para de falar merda, ligando pra ela que nem um doido. Aí chegou tão longe esse negócio de Red Pill, né, cara? Tão longe esse bagulho. E aí chegou aqui na Globo, né? Entendo que é Red Pill. E história de coach acusado de misoginia que foi rejeitado. Ó. Aí eles vão explicar o que é Red Pill, eu quero muito ver, tá ligado? Ressignificando por apoiador... Ah, para. Ressignificado por apoiadores da direita e da extrema-direita, o conceito Red Pills ou Pílulas Vermelhas na tradução foi retirado da trilogia Matrix. Do vocabulário masculinista, os Red Pills seriam homens que se opõem ao sistema que favorece as mulheres, por acharem que elas são fiéis e nem possuem bom caráter para com os homens. Na concepção do grupo, para sexo masculino não devem se casar ou namorar, mas apenas fazerem sexo para não permitir que as mulheres sejam aproveitadoras. Os Red Pills se opõem aos Blue Pills, que são homens que preferem namorar e se casar, e por isso são considerados ingênuos. Cara, o que pensar sobre isso aqui tá na Globo, cara. Porque, tipo assim, eu não sei se tu vai concordar comigo, né, nisso que eu vou falar, tá ligado? Mas, tipo assim, o público de quem vê esses negócios Red Pill, pra mim, é muito 50-50, cara. 50% da galera não liga e acha engraçado ou só tem curiosidade, e 50% realmente acredita. Só que o número é tão grande que pega no final que faz com que pareça que é gigante o negócio, tá ligado? Sim, sim. No final o cara só tem uma boa thumb e um bom título, tá ligado? Mas eu fiquei muito puto com isso aqui. Agora isso aqui é um bagulho pessoal mesmo, tá ligado? Porque, pô, o personagem dela simplesmente apagou o meu, né, cara? Ninguém mais vai ver minha música lá, Sigma. E daí o cara vai clicar na música Sigma. Ah, é tipo igual aquela mulher fez lá no Instagram, tá ligado? Aí eu vou falar, pô, eu acho que ele copiou ela, hein? Porra, tá tirando, velho, tá ligado? E pode acontecer, cara. E falando nisso, ó, como eu falei pra vocês aqui, ó, saiu no Brasil 247, prepare seu Dramin, pois os homens Sigma são de embrulhar qualquer estômago. O próximo mês a mulher ganhamos um presente, ó, e ela foi atrás, tá ligado? Ó, pesquisei que tal exemplar de homem que nunca superou o pá na bunda que tomou no ensino médio é apenas mais um intitulado no grupo de homens Sigmas. A referência dos Sigmas de masculinidade e sucesso é o personagem Christian Bale do filme Psicopata Americano, meu Deus do céu. Para quem nunca assistiu, blá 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 blá. Já a filosofia dos Sigmas é a Matrix. Homens seriam vítimas da sociedade e as feministas obscureciam a realidade. Cara, reféns como lobo solitário, eles lutam contra tal regime opressor sem citar que feminicídios são uma das maiores causas de mortes entre as mulheres em pleno século XXI. Cara, isso aqui é uma parada que é o seguinte, né? Eu sei que existe uma grande diferença entre o homem Sigma e o Red Pill e o Shed, tá ligado? O Sigma é um cara que, tipo assim, ele é um lobo solitário, ele faz academia, ele gosta de estética, ele não precisa de ninguém, mas isso não quer dizer que ele não seja respeitoso com as mulheres, que ele não seja... É só que o bagulho, tipo assim, no Brasil se juntou muito, os dois bagulhos se tornou uma coisa só. As pessoas precisam entender isso, tá ligado? Que virou uma coisa só. Os memes e a maneira dos caras agir é englobando tudo numa coisa só, então não tem como não tratar pelo menos aqui como uma coisa só, tá ligado? E olha onde chegou esse negócio, velho. Me
me deixa um pouco triste, porque depois daqui é só morte, tá ligado? É só decair, sim, tá ligado? Saturou o meme. Mano, mas tipo assim, se ser Sigma é ser igual esse cara aí, velho, eu teria vergonha de dizer que sou Sigma, porque o cara não aguenta uma piadinha, cara. Levou muito pro coração, cara. Parece coisa de quem não entende muito de internet, assim, tá ligado? O cara viu um vídeo sobre ele, em vez de, sei lá, deixar quieto, nem comentar sobre, o cara foi lá e fez uma ameaça de morte, o que repercutiu ainda mais o meme da mina, velho. Porra. Parece que o cara não entende de internet. Cara, na minha música do Sigma, eu zoei pra caralho, tipo, não zoei, né? Mas, tipo, nas televisãozinhas e tal, tá ligado? Sempre aparece o Júnior do Redcast, tá ligado? Sim. E ele vem e comentou, falou que achou massa, que apareceu e tal, ele falou que achou legal e, tipo, pô, por isso que eu sempre digo que ele é gente boa, tá ligado? Porque todas as vezes que eu zoei ele aqui, ele entendeu que é humor, ele entendeu que a galera vai ter esse tipo de opinião, só que aí, cara, imagina se a Folha de São Paulo descobre o podcast dele, cara. É que ainda não chegou, tá ligado? Tá chegando em você, hein, Júnior Master? Seu amigo careca aí vai pra cadeia, hein? Mas, enfim, essa é a treta, tá ligado? Esses conceitos aí e esses memes chegaram no mainstream. Não era pra ter chego, tá ligado? Eu acho que o que colaborou também foi a zoeira. A zoeira colaborou, tá ligado? Porque dá pra ter ignorado eles, mas a galera e eu junto, né? Tinha que parar e zoar com os caras, tá ligado? Chegou ao nível da mina ir lá no programa da Patrícia Poeta, né? O encontro, que era da Fátima Bernardes. Ela foi lá? Cara, eu vi num vídeo do Júnior, ele falando que ela foi, velho. Meu Deus. Falando lá sobre... Jesus amado, cara. É uma parada muito grande, né, velho? Porra, bicho. Parece que eles já estavam, tipo assim, engatilhados pra fazer uma matéria sobre os homens Sigma. Só precisava de, tipo, o estopim da parada, tá ligado? Porra, mas bem que eles podiam botar minha música lá.